ainda não decidi se vou ser candidato. Mas estou. Mas nunca tive com tanta vontade como eu estou agora. E quem está com a vontade que eu estou, se for candidato, é para ganhar. E se for para ganhar, é para fazer mais do que nós fizemos da primeira vez. Mas nós estamos mais preparados, nós estamos mais calejados, nós já sabemos muita coisa que tem que fazer, nós já sabemos como fazer e nós vamos fazer. Esse país vai voltar a andar de cabeça erguida no mundo. As pessoas vão nos respeitar, porque esse país vai se fazer respeitar e vai respeitar todo mundo. E as pessoas vão perceber que esse país vai voltar a ser um país soberano. Essa viagem agora foi só o começo. Pode acreditar que o filho de Dona Lindu não esmorece no meio do caminho. Pode ficar certo. Por isso, se prepare, que tem muita luta pela frente.